E hoje, galerinha, mais um videozão pesado pra vocês, daquele jeito que eu sei que vocês curtem. Eu estou aqui, meu, não sei o nome do exato do lugar, tá? Mas vou deixar aparecendo aqui pra vocês. Só sei que é no shopping, mano, pra fazer a cobertura da Lumu. Se liga, é. Dá pra entender nada, né? Daquele jeitão, mas agora se liga aqui, ó. Sétimo andar. Sério, tá? Já chega gravando, já bugando tudo. Caraca. Sério, é carro, hein, Fifi? Caraca, os caras chegou por onde que eu não vim. Deixa eu dar uma pulada aqui. Mas só não pode pular a faixa. O filhote, a primeira coisa que ele faz é pular a faixa. Olha que da hora. Da hora. Só tomar cuidado, né, com o som. E logo de cara, logo. Isso aqui é Audi, mano. Eu ia falar bem, mas isso aqui é Audi. Nossa, aí já começa o vídeo como? Daquele jeito. RS4, filho. É top. Então já sabe, né, galera? Gosta desse tipo de vídeo aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho de notificação, coloca na opção todos. E não esqueça de tá deixando o seu comentário, demorou? Começar a fazer, começar a registrar os carros aqui pra vocês. Tamo junto. Bom, galerinha, vamos fazer o seguinte então, cara. É, dei uma olhada aqui, fiquei sabendo que são dois andares. Então eu vou fazer a cobertura aqui da parte de cima pra vocês. E aí depois eu vou lá pra baixo. E aí já aproveito. Se não tiver som por lá, eu já faço algumas exclusivas, demorou? Então, bora começar aqui já, ó. Já atrapalhando a foto do fotógrafo. Pausa. Valeu, mano, tamo junto. Aí, ó. E agora, eu vou pra lá ou vou pra cá? Ih, caraca, agora ferrou, vamos pra cá. Vamos por aqui. E aí, jovens, firmeza? Da hora? Vê o cara falando sozinho, apontando uma câmera pra cara. É doido. Aí, ó, Space Fox daquele jeitão. Só que esse pau eu já filmei, mano. Tá, cara, tem bastante carro aqui que... Se pá, eu já filmei, velho. Louco. Esse aqui tava lá no Expo de Arrasto. Tal dos meia altura aí, ó. Maneira socada, enterrada, mano. E bem no dia que eu tô gravando esse vídeo, é o dia que ele vai pro ar, mano. Mas da hora. Eu fiquei sabendo que vai ter premiação, mano. Os caras vão premiar as canecas aí pra vocês, ó. Louco. Da hora. Pai, eu não tava gravando de novo, de novo. O inimigo do fim, Juninho.
jovem? Suave, jovem, na voz, tranquilo, como é que é? Só na glória. Aí, olha. Como que você? Eu não tinha visto ainda, não. Pegando o golfão ali também, muito louco. Bora, rapaziadinha, daquele jeitão. Goletinha, rebaixadão daquele jeito. Esse pá também, já filmei esse pá, os caras tá tudo junto, mano. Da hora. Saveirona. Naquele modelo, colocou as rodas da Avô. Sabe que essa roda da Avô parece, né? Similar à da Montana, hein, mano. Louco. De errada, velho. Da hora. Vai rodando. Saveiro Clube ponto. Ô, jovem, firmeza? E aqui, galera. Caraca. Tô top, mano. Foi diferenciado, hein, galera. Porra. Pô, ficou da hora, hein, mano. Essa cor aqui eu não tinha visto ainda, não. Se pá, será que é pintado mesmo ou é plotagem? Chave, hein. Colocou aqui o símbolo do... Aerofólio, mano, tá louco? Eu não gosto muito. Tá de boa. Vixe. Oh, ele aí, ó. Bravo aí, ó. Fala, aí sim, cara. Isso é. Esse cara é monstro. A hora que eu vi a organização já era quem? É nós. Ah, molecão, você é doido. Esse cara é bravo, hein, galera. Olha. Caraca, jetona muito louca, velho. Nossa, o evento tem uns projetinhos top aqui, hein, mano. Pensei que ia ver a maioria dos carros que eu já gravei, mas não, filho. Ó. Nossa, essas rodas da Vulcano casou loucamente aqui, hein? Nossa, gostei. Pior que eu já tenho umas 10 mil fotos de carro no meu celular, mas aqui vai mais uma, né? Louca, né, galera? E aqui agora? Isso aqui é o... Colocou também as rodas da Wolf, filho. Porra. Chave, hein? Errado. Se eu não me engano, aqui é o Cruze, mano. Se eu não me engano, tá? Zero. E a interninha? Olha as costuras, mano. Que da hora, velho. Caraca, bonito, hein, mano. Top. Aí, ó, o golfão do homem aí, ó. Ah, bichão. Aí, ó. Nem parece que a gente acabou de se ver, ó. É, meu jovem, firmeza? Faz tempo que eu não te vejo, hein, mano. Cara, que aí sim. E aí, galerinha, beleza? Tudo bem? Aí sim, hein? Da hora. Já se apresenta aí, pô. Fala seu arroba do Instagram. É. Qual é o Google? É Golf 20TSI. Golf 20TSI. Fechou. Top. Aí, galera. Se liga na nave do homem. Rodona da Mercedes. É. Aro 20. Aro 20. Da hora, mano. Ó, caraca, passou. Lindo, hein, mano. Top. Cala? Cala 8, 8,5. 8,5, perfilzinho? É, 2, 15, 30. 15, caraca, tá no 30 aqui, velho. Ah, preolo, não tem nem pneu aqui, não, bicho. Olha isso aqui. Cê é louco, hein, mano. 0, 0, 0. Suspensão a ar, né, daquele jeitão? A zona. É. Top.
Tá usando qual? Da... Tô usando até bom. Até bom? Até bom. Aí sim, jovem. Parabéns, mano. Tamo junto. Dando aquele último talento na nave. É. Zero. E aí, galera? Já passando aí na rodagem também. Bravo. E aí, firmeza? Caraca, doido. Você, esse carro, você tá louco, hein, mano? Já dá um salve aí, pô. Fala seu salve. Dudu Red. Aí, ó. Louco. Top. Aí, galera. Honda Fit. Aí, com as rodinhas de Fit, vem montar também, galerinha. Zeradinha. Ó. Chave, mano. Eu filmei lá na Expo de Arrasta também. Da hora, hein, mano. E filmei no estilo Brazuca também. Caraca, agora toma, Fifi. E a Civiqueira? Nossa, aí é um tapa, hein, mano. Caraca. Linda também, mano. Caraca, meu. As rodonas que os manos lançou aqui, ó. Quem é o dono dessa nave aqui? Caraca, doido. Que nojo, hein, Fifi? Nossa, olha. Colocar as pinças azul aqui, ó. Que louca, mano. E aí, jovem, da hora? Firmeza? Tranquilo? Nós. Só na paz? Seu nome? Edvan. E seu Instagram? Ed10 Rodrigues. E vamos lá, que roda são essas aí, mano? É da Volvo 20. Volvo 20? É. Qual que é? Você sabe o nome dela especificamente? É da X60. X60? É. Caraca, mãe, casou com igual a luva também, mano. É, ficou top. Tá claro. É. Tala 8,5. 8,5? 20, é. 20. Ah, bonito. Perfilzinho? 30. 30? 35, nossa. 30, 20. Meu Deus do céu, velho. Caraca, mano. Suspensão ar, né? Com certeza. Ar. Bate muito? Não. Suave? Mais confortável que o original. É? É. Lindo, cara. Esse aqui que ano que é? Esse é 20. 2020? 20. 2000 hoje, praticamente. É zerado, mano. Caraca, mano. Parabéns, mano. Nave, mano. Ó, deixa eu dar um adesivo pra você. Céu, que lindo. Já deixa eu tirar uma foto também. É nóis, valeu. Tamo junto. Caraca, galera. Louco, mano. Caraca, galerinha. Parei aqui, né, pra entregar o adesivo, né, Parei aqui pra entregar o adesivo para o proprietário do carro, mano. E na boa, mano, olha, né? Fui perguntar, né? Que como eu falei pra vocês, eu pretendo pular futuramente para o G10, mano. E fui perguntar logo o quê, né? Quem tem Honda Civic já pergunta logo do consumo. E aí, olha a informação que ele me passa, fala aí. Bebe um pouco porque tem 250 cavalos aí debaixo do capô, né, mano? Então, quem tem 250 cavalos quer dar uma esticada. Então, acaba bebendo um pouco mais que normal. Agora, pra você andar suave na rodagem dia a dia, é econômico pra caramba, velho. De verdade. E o remap, ele faz o carro ficar um pouco mais econômico, sim, também. Caraca, galera. 250 cavalos. Aí a pergunta que não quer calar. Dá pau injeta ou não dá? Ah, pode vir. Esquece, né, Bibi? É, dá pra abrir ali a tampa, o capô pra não ver o motor? Não dá pra ver nada, né, mano? É lacrado, né? Lacrado. Vamos ver. Dá licença, deixa eu mostrar a interninha aqui também. Olha a interninha agora. Nossa, é lindo, né, mano? Tá. 000, bebê. Nossa, mano. Caraca, mas é largão, né, mano? Caraca, o meu é largo, mas não... Tô louco, mano. Tem bastante cavalo aí de baixo. Nossa. Bonito, mano. Vai vir ainda full pack ainda. Vai chegar uns 300 cavalos esse carro aqui. 300? 300 cavalos. Até o final do projeto, 300 cavalos. Nossa. Falta ainda colocar intercooler, falta trocar o intercooler, falta colocar o down pipe, falta colocar o filtro esportivo ainda, vai dar uns cavalinhos a mais aí. Fica bacana. Nossa. Você gosta de carro baixo, mas gosta de velocidade também. Eu vou ser sério pra você, eu curto carro baixo. Mas a velocidade pra mim me encanta mais, né, mano? Você tá de Civic, mano, na pista rebaixada, os caras já encostam e já começam a empurrar, achando que de baixo tem que andar, né, irmão? Então, deixar o carro preparado pra quando acontecer qualquer coisa. Nossa, mano, deve ser muito louco, mano. Parado, né, mano? Caraca, nossa, mas muito louco mesmo. Agora que eu fiquei sabendo que tem 250 cavalos, é mais louco ainda. É 256, mas... 256? É. Nossa, cara, obrigadão, mano. Deus abençoe, cara. Junto, parceiro. Parabéns mesmo pela nave, mano. Aí sim. Da hora, tamo junto. Valeu. Inscreva-se, falou jovem. Yeah!